E aí, pessoal, tô aqui com o Júlio pra fazer um treino de pegada hoje pra fortalecer a pegada, o antebraço. Tá fazendo um treino aí, circuito, acompanha o treino. São três exercícios só, 30 segundos cada exercício, um minuto de descanso, 5 rounds. Acompanha aí no vídeo, tá com a pegada forte. Bora, Júlio! Vamos lá! Aí, primeiro exercício com a anilha, girando a mão na faixa. Segurando a faixa, girando a mão. Traseira, tem uma anilha de 10 quilos. Cotovelo em cima do quadríceps. Tá trazendo e puxando. Gira a mão, Júlio. Puxa. Isso aí. Bora. 3, 2, 1. Descansar. 3, 2, 1. Exercício. Segura a faixa, mão na barra. Mão na barra. E tira o quadril do chão. Flexiona a perna, pode flexionar a perna. Isso. Agora vai trocando a pegada. Isso. Quadril fora do chão. Ele vai trocar a pegada da faixa e a pegada na barra. Mantendo o quadril alto. 3, 2, 1. Descansar. 3, 2, 1. Exercício. Isso, trocando. Alternando a pegada, vai alternando. Isso. Pé fora do chão, alternando a pegada ali na barra. Três, dois, um. E aí, pessoal, esse é o circuito, foi o primeiro round dele, ele vai fazer 5 rounds, eu só filmo o primeiro round pra vocês saberem, ele tá descansando um minuto, daqui a pouco ele vai começar o próximo round. Então é isso aí, tenta fazer esse treino aí, fala aí se a pegada sentiu o antebraço ou não, a pegada vai ficar monstra. Osso!